nossa previsão era de ir até as 14 horas, nós temos aí algum espaço ainda para debates. Acho que podemos aproveitar. Né? Não sei se alguém. Nós estamos com dificuldade. Temos mais de um microfone sem fio, temos. Senão a gente improvisa, né? Improvisado está interessante, não está? Então quem. Por favor. Boa tarde a todas e a todos. Eu sou o Bruno Lacerda, da Secretaria de Estado de Direitos Humanos e Participação Popular. Queria agradecer primeiro ao Tribunal de Contas do Estado por receber a gente aqui, aos palestrantes, também pela excelente exposição. Daí, sobre os ODS, a gente tem uma preocupação, né? Também como parte do núcleo estadual de ODS aqui no Maranhão, uma coisa que gera preocupação para a gente é que planejar política pública sem ter indicador claro é difícil também. Porque, afinal de contas, depois você vai fazer um controle de eficiência e de eficácia dessa política pública sem saber em base em que você está sendo avaliado. E aí a gente tem o PNUD também tentando assumir esse desafio, né, de encontrar uma maneira de como a gente vai medir essas políticas públicas, mas ainda não temos isso muito claro. Então pergunto aos organismos de controle, também ao PNUD no Brasil, qual que é a solução para isso? Enquanto a gente está fazendo uma adesão, como governo do Estado do Maranhão, à Agenda 2030, que deve acontecer nos próximos 2 meses, mas a gente não tem claramente como dizer, bom, foi por conta dessa adesão que melhoraram os indicadores ou não, nem tem claro quais são os indicadores que vão ser levados em consideração dentro dessa agenda. Que outros mecanismos equivalentes a gente poderia utilizar para fazer esse controle? O senhor dirige a pergunta a qual dos participantes? Dos indicadores, a gente tem uma listagem classificada lá Tier 1, Tier 2 e Tier 3. Os Tier 1s, eles já são bem claros, existe metodologia já pronta que já dá para ser trabalhado. Então, os Tier 1s já dá para ter um grande avanço. Os Tier 2, acho que é uma coisa para a gente refletir e falar como que a gente pode chegar num dado que consiga embasar o objetivo e a meta. O Tier 3 já é uma coisa mais difícil. Mas os Tier 1s, eles têm todo um potencial já de ser trabalhado, de ter avaliação. Essa fala do Sebastião sobre variáveis de fluxo e estoque, então eu acho que o grande potencial de avaliar indicador é a gente focar no fluxo, porque o estoque já é um histórico já social. Então a gente pegar a variação do ano para o outro, de mais de um ano, e aí focar nas variáveis de fluxo, nos indicadores de fluxo, para poder medir a qualidade da gestão e da política pública. Então, assim, dos 250 indicadores, se eu não me engano, são 80, eu estava na minha apresentação, ela está ficando aí, mas se eu não me engano, são mais de 80 que já são, que são Tier 1, que já podem ser trabalhados. E também olhar para os registros administrativos. Então, ao mesmo tempo, assim, indicadores sociais, ele é só um pontapé inicial, né? Então, indicador social, a gente começa a discussão para depois aprofundar e ir lá ver, de fato, na realidade, o que está causando todas as alterações do indicador social. Então, o indicador é um princípio para depois ter um aprofundamento. Então, assim, tem os registros administrativos que a gente pode olhar para além dos indicadores sociais. Então, a gente pode começa pelos indicadores, depois desagrega os indicadores, focaliza e aí olha os registros administrativos também, o que tiver de potencial dentro dos registros administrativos. Só complementando o que o Marcelo disse, o Nicolas disse, nós já temos também a ideia de trabalhar com os grandes indicadores nacionais. Esse também já tem já uma definição. No nosso caso, especialmente dos governos estaduais, como é o caso do Maranhão, de Minas, que também já manifestou essa adesão, a ideia nossa é fazer pelo Instituto Barbosa um encontro com todos os secretários de planejamento e nós ajustarmos dentro desses tiers o que nós podemos já fazer uma medição comparativa para valer e usar o mesmo critério da IGM. Aquele que nesse momento ainda não está seguro, a gente coleta, mas ele fica à parte para depois, num segundo momento, verificar da conveniência ou não de incluí-los como indicador daquela política pública. Mas acho que o mais importante que foi dito é um ponto de partida. Nós começamos agora, eu acho que todos nós vamos ter que ter uma boa vontade para robustecer esses indicadores e daqui um pouquinho na frente colher esses frutos. Então, eu acho que em 2020 a gente já vai estar já com esse banco de dados mais seguro para continuar a caminhada até 2030. Ok. Mais alguém para queira se manifestar? Por favor.
Boa tarde a todos e todas. Eu me chamo Cristiane Muniz, sou coordenadora estadual do Núcleo dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável no Estado do Maranhão. Primeiramente, eu quero parabenizar o tribunal, né, essa parceria também com o Núcleo Estadual, né, em prol das metas, do alcance das metas dos ODS no Estado, e também parabenizar os outros parceiros, né, que se organizaram para realizar esse evento. Porque, como foi falado, primeira vez que o Tribunal de Contas discute as metas dos ODS. Geralmente quem discute são os municípios, a sociedade civil. Então isso é importante ver o empoderamento dos órgãos que fazem o controle da política pública, controle das contas, não só no intuito de aplicação da multa, mas também de sensibilizar, conscientizar e capacitar os gestores municipais para alcançar as metas dos ODS. É, como bem foi falado pelo PNUD, o Brasil ele alcançou as metas do ODM, né, foi protagonista na agenda dos ODMs, mas quando a gente vai fazendo recortes dos indicadores sociais para os municípios e os estados, os indicadores ainda são negativos. E esse uma outra sugestão também para o Tribunal de Contas da União, em relação ao monitoramento, né, das metas, o governo federal, no ano 2011, ele lançou a agenda de compromisso. Acho que o PNUD ele conhece bem essa agenda de compromisso, que ele conseguia fazer monitoramento dos municípios em relação à execução das políticas públicas e a efetivação para o alcance das metas dos ODM. Então, através da senha do SINCOB, né, que é a senha de captação de recurso, o governo federal automaticamente sabia qual foram as prioridades daquele município dentro da plataforma dos ODM. Então, é uma sugestão também. Outros indicadores sociais onde nós podemos encontrar, até porque eu não posso falar de ODS se eu não falar de ODM. Né? Então, em relação a... Foi bem passado aqui, em relação aos indicadores, a gente vê que hoje há um grande extermínio da juventude negra, né? no Brasil. Mas quando foi apresentado os indicadores sociais, eu não estou lembrado quem foi, se acho que foi o Nicolas, que falou sobre a questão da renda per capita, né? Porque se a gente for fazer a avaliação de 1990, a renda per capita era inferior a R$ 70,00. Pessoas que viviam abaixo da linha de indigência com valor de R$ 70,00, a renda per capita. E ele fez a avaliação de 1,90 dólares por dia, é isso? E a gente vê aqui que a maioria, os indicadores dá de 9,5 para negros e 3,2 para os brancos. Então, daí a gente vê a grande vulnerabilidade social dos negros. Né? Então, isso tudo vai para a ausência de políticas públicas. Aí vem a questão do extermínio da juventude negra. Então, é mais a critério mesmo de sugestão, minha colaboração, já que não tinha mais ninguém para falar e dizer que nós, no Núcleo Estadual, também estamos à disposição para ajudar. E também quero parabenizar o PNUD, né, que é a Ieva, a Carminha, sempre são nossas parceiras aqui no Estado para a execução das metas ODS. Muito obrigada. Seus cumprimentos para elas, Laura. Obrigado. Com relação à desagregação dos dados, a gente está para lançar agora no dia 3 de maio mais dados desagregados, uma série de, na plataforma do Atlas de Desenvolvimento Humano, os 200 indicadores que a gente tem lá, uma série de indicadores de vulnerabilidade que resultam no IVS. A gente tem uma série de indicadores para desagregar, então, para além de dados de renda e pobreza, a gente vai poder ver uma série de outras informações desagregadas para homens, mulheres, situação de domicílio e corpo rural e também para pretos e pardos e brancos. Fica o convite para o dia 3 de maio, vocês acompanhando. Bem, agradeço as sugestões. Só para ressaltar que essa agenda, nova agenda, ela permite um diálogo internacional, não só norte-sul. Na última reunião que teve para a apresentação desses ODS e os países que reportaram para a ONU, vários países, Alemanha, Noruega, que não se preocupavam tanto com a agenda ODM, estão na frente da agenda ODS. Então é uma agenda muito mais abrangente com relação ao que eu ressaltei aqui e que eu queria falar com vocês. Muito mais que uma agenda de acompanhamento de indicadores, é uma agenda de transformação na forma de se realizar a política pública no mundo, reconhecendo questões de transversalidade, visão sistêmica e parceria. Então, tanto o ODS 16, que fala da eficiência, eficácia,
e efetividade de políticas públicas. Quanto ao ODS 17, que fala das parcerias, essa, eu acredito que é o grande mote, como estamos falando aqui no sistema de tribunais, esse é o grande mote de revisitar o papel do sistema de controle para a cidadania. Então, eu acho que essa discussão é muito importante que se traga para o país, não só nesses países mais avançados. Eu fiquei muito impressionado, doutor Vesso, na apresentação desse país de ponta, Alemanha, Noruega, que a fala para a ONU era o primeiro-ministro ou o ministro das finanças, mais alguém da área industrial e do terceiro setor, tendo o mesmo tempo de fala a convite dos países. Eu acho que essa cidadania mais plena e a visão de que o Estado gasta, às vezes, 50%, 60% do PIB, e ele é responsável por essa transformação de igualdade, sustentabilidade. Não existe país que desenvolve sem um Estado eficiente, com boa governança. Então, essa fala desse país me impressionou demais. Porque o primeiro-ministro, por exemplo, da Finlândia, que foi o que falou, ele falou logo em seguida, mais 10 minutos o setor produtivo, mais 10 minutos a cidadania, o representante do setor da sociedade, e de forma muito aberta e em pé de igualdade. Acho que é esse novo patamar de construção desses 15 anos, de um Estado fechado, arcaico, com a ideia de que sabe onde está o bem público, onde deve realizar as coisas, né? Então é abrir isso, muito feliz de ter me convidado, né, vocês aqui para participar desse evento. E o próprio sistema de controle tem que se abrir, né? Tem que se abrir para esse diálogo interinstitucional e com a sociedade, porque só assim a gente vai realmente alcançar um novo patamar civilizatório, como diz o nosso ministro do Supremo, sobre essas questões da delação. Então... Mais alguém quer se manifestar? Bom, então, pessoal, já estamos chegando ao final, né? Ninguém mais quer usar da palavra. E eu só quero agradecer aqui a presença de todos, né? Quero externar aqui meu agradecimento a todos os servidores que trabalharam aí nesse improviso, né? De última hora nós tivemos um problema no sistema de ar-condicionado do auditório e tivemos que correr aqui de última hora para improvisar aqui no nosso plenário. Acho que deu para resolver o problema. Toda a jornada está sendo registrada, o vídeo estará disponível no site do IRB na semana que vem. Então recomendo para aqueles que perderam, né? Aqueles que não puderam vir ou que não apostaram na qualidade das palestras, recomendem, e o vídeo estará aí a partir da próxima semana. Então quero mais uma vez agradecer a presença de todos, de uma forma especial o conselheiro Sebastião Elvésio, os palestrantes, a conselheira Lília, que veio do Piauí, a todos os servidores, os auditores, os técnicos, nossos visitantes, né, que nos deram a honra de estar aqui presente, de tiveram a oportunidade de participar, e meus agradecimentos e um abraço em todos vocês. Muito obrigado e até a próxima.